Espera um pouco aí, não conheço essa fase não. É mesmo, é? Crowd Control. Oh, ah, não. Ou é, não. Eu tô doido, essa fase é nova. Não. Acho que eu tô é doido mesmo. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Pronto, ficou. Deixa ele morder ali. E foi-se embora. Se a fase quer pra vir bobolixo, não vem. Não lembro, sério, não lembrava dessa fase, não. Mas ok. Fala galera do YouTube, beleza? TheGamer15 aqui para mais um vídeo do canal. E estamos aqui, né? Como vocês viram, Velho Oeste. Só apertar assim, né, Jack?
Dancing Dynasty. Cortar logo esse início todo aqui. Eu acho que eu vou cortar a fase quase toda, porque eu gravei essas duas partes e nem prestei atenção. Oxi. Pode ver até que o dinheiro tá de 70 e poucos mil que eu tinha, passou para 60 e pouco e de repente passou 48. Joguei isso tudo nessa tarde toda, quase. Demorou que só, ainda nem passei daquele super leve, nem passarei. Passe especial. Produz 5 mil sóis. Ok. Deixa. The miner ou o minerador. What? Pam pam. A rocha cara dele bate muito, joga ali, ó. Bom, corta, tem que produzir sol. Faz assim, ó, empurrar para trás. Não. Medo falecer. Aí, pelo menos, congelou certo. Mil e pouco ali, ó. Não, aqui é pra cima. Não é pra cá. É aqui, ele acerta a garganta. Oxente. Croque, croque.
4.500, 600. 4.750, 850, 900 e 5.000. Bom. Não, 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 aí. Foi. Ai, ai. Essa nova atualização até que deixou mais fácil a anabolhadora. 350 é melhor do que 450. Imagina essa planta ser jogada nos negócios. Ó, do. Deixa. Tá todo mundo no level 1, pode conferir. Deixei em câmera lenta. Pode conferir. Só do último vídeo. Exceto isso daqui. A anabolhadora. Opa! Anabolhador tá com o negócio ali. E essa planta nova aqui que se coleta também. Agora que eu vi, pelo menos suas defesas acabam com zumbis. Como é a fase? Ok. Alô? Aí. Tocha. Ah, pega dispara ervilha. Mais uma planta coletada com sucesso. Oh my goodness. Ai galera, toma. Ai, nem sabia que era super level. Aqui é o. A fase sorte ou heavies. Só que não, né? Dodge Balls. Oh my god. Ah, vai sumir ainda o troço da música. Dodge Balls. Bolas. Bolas de boliche. Under Dancing. Permanente Under Dancing. Ou seja, tá permanente. Cuja. Vou ficar 350. Que já dá um ar de prazer aqui. Ai, quanto prazer. Ai, que gostoso. Ah. Que gostoso passar desse nível. Ai, que delícia. Daqui a pouco já vou falar besteira já nos comentários. Oh my God. Dorga.
Mano, certo, não ia matar. Congela. Ah, morra! Odeio essa porcaria de Under Dancing. Fica girando aí, fica atrapalhando a jogatina junto. Vamos ver dois baldes no mesmo lugar. Obrigado. Oh my God. Pronto, perdi já. Não, ainda tem chance, ainda tem chance. Ah! Pelo menos congelou. Esse é o único zumbi que não. Opa, que não dança. A mãe dele chega e ele fala. Não, não vai não! Ele não vai não! Né? A mãe dele é muito malvado com ele. Oh, ah! Vai, sol, vi sol. Não vi sol nenhum. Ainda colocou a porcaria da planta errada. Pior coisa quando esse espaço. Opa! Ei! Que merda, para. Tentar mais uma vez. Só que agora tá aqui a gelervilha. Mas só vou colocar uma, não tem onde botar ela. Na verdade, aqui é aleatório, ó. Essa única face tem aleatoriedade de zumbi. Mas de planta não tem não. Ou de planta tem bastante. Mas de zumbi é raro. Só um. Não consigo fazer nada. Uso para. Eu odeio jogar quando eu tô com raiva. Mas já por causa de uma porcaria. E não pega leve. Não pega leve. Desce, balde. Eu não sei, não tenho coordenação motora pra jogar esses tipos de nível. Tem que ficar mexendo coisa assim. Ah, deixa de qualquer jeito. Opa! Ah, já perdi a porcaria da planta. Ah, vai te catar, jogo. Só faz que me matar.
Posso contabilizar minha vitória. Finalmente. Não, não vai não fugir não. Morre. Morre. Eu quero ser no túmulo zumbi. Morre. Pelo amor de Deus, morre. Finalmente. Não sei quantas tentativas eu fiz. Nem no vídeo eu gravei tudo. Já é 6h16. Pelos atrasos que tive por causa que minha mãe ficava me chamando. Pelas coisas que eu tive que fazer aqui, pelas mortes que ocorreu. Ai, finalmente o passeio. Espero que amanhã esteja mais feliz pra poder gravar isso daqui. Que tô silencioso demais, eu não aguento. Tá, já tá escuro o suficiente pra vocês não me verem, conseguirem me ver. Ai, mas obrigado por assistir. Deixe seu like, se inscreva no canal. E o Luciano, por favor, tô precisando mesmo. Depois disso daqui eu descobri que eu preciso muito de visualizações e likes mesmo. Por favor, me ajudem. Não tenho capacidade para passar isso daqui sem ver que vocês não estão gostando. Por favor, deixe muito like, por favor. Ainda tem que editar esse tempo todo aqui. Mas obrigado por assistir. Fui.